Rapaz, não sapo, eu tô filmando, pô. A música aí, vai. Vai, Sandy. Tá se preparando. Vai lá. Não, o Thiago tá se achando agora, né? É. Não, ele conseguiu. Não, ele conseguiu salvar outra pessoa ainda sentindo. Clube das Mulheres. Com tudo. Sai. É um arrepio quando ela sai pedalando. Culote. Panetone. Depois o pera sou eu, brother. De rosa? Peraí, o periquito voar, então ele é homem? Não. Entendi. O periquito é... Vocês ouviram a música? Tem que ser a periquita, né? Toda a sua calcinha. Eu quero ver a cor da sua agora. Sanguinha vai.